Eu sou o filho do pai, audiobook. Começando a leitura das, as 365 afirmações do eu sou. Primeira afirmação. Eu sou o que o Criador é. Jesus disse, Deus é espírito e aqueles que o veneram devem venerá-lo em espírito e em verdade. Então Deus não é um ser com qualidades e defeitos. É a lei, é força, é amor. Ou seja, a energia que modula tudo o que é visível e invisível. Onde está Deus? Em todas as partes. Está então em ti, sem dúvida, porque nele vivemos, nos movemos e temos o ser. Então, por que buscas a Deus em todas as partes, antes de senti-lo dentro de ti? Ele é teu ser, ele é tua vida, ele é teu poder, ele é tua substância, ele é tu, tu és ele. Devemos repetir esta afirmação milhares de vezes, e antes de cada afirmação diária, porque é a transcendental expressão que demonstra a divindade do homem. Quem és tu? Pergunta Moisés e Deus responde sem poder definir-se, eu sou o que eu sou, aie azerae. O homem tampouco pode definir-se a si mesmo e diz, eu sou. E assim vemos que, o que está em cima é igual ao que está embaixo e o que está embaixo é igual ao que está em cima. Em cima sou espírito incorpóreo, embaixo sou espírito encarnado. Logo, eu sou o que o Criador. Segunda afirmação, eu sou o que o Criador é logo. Eu sou ele. Ele é eu. Deus é expressão, fazer pressão para fora. A vida manifestada em todas as suas atividades harmônicas, é o próprio Deus em ação. Unicamente o homem pode alterar a harmonia da manifestação, ao empregar os conceitos errôneos de seu intelecto ou mente carnal. A vida é amor, paz e felicidade. Mas, a ignorância do homem anula em ódio, guerra e desventura. Já chegará a hora e a hora é, em que o homem deve expressar a vontade divina e declarar. Eu sou Deus em ação. Eu sou a presença divina em todos os seres. Logo, eu sou ele, ele é eu. Terceira afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a presença da saúde e do bem-estar em todo o ser. Dizer, eu não posso, eu me canso, é tratar de sufocar a divina presença em nós. São Paulo disse, nele vivemos, nos movemos e temos o ser. Se nele vivemos, logo não se pode dizer, eu me morro, eu estou doente. A lei da negação é criação da mente humana. Devemos afirmar sempre. Eu sou a presença divina que atua sempre pelo bem-estar do mundo. Eu sou a fonte inesgotável da saúde e do bem-estar. Quarta afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a providência que está em todo ser e que guia todo ser. Deus está em tudo e onde está Deus não poderão existir condições adversas. Nunca se deve esquecer esta verdade. Dizer eu sou é chamar a inteligência e o poder com toda a sua maravilhosa expressão. Eu sou é a presença do absoluto que deve impregnar a inteligência e a imaginação do homem, por meio da repetição e concentração, até que arribas as faculdades tenham a convicção ao dizer, eu e o Pai somos um. Eu sou a providência que guia todo ser. Quinta afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a presença divina em perfeita expressão. Toda a imperfeição é a expressão da ignorância do homem. Os erros do passado formaram o homem atual com a dissonância e desarmonia do mundo presente. Seguir com os mesmos erros é aceitar a limitação. A imperfeição é filha do intelecto. Esta lei não admite discussão nem reforma. A liberdade e a liberação estão em eu sou a presença divina em perfeita expressão. Sexta afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a verdade divina presente que elimina toda a mentira. O abuso do poder espiritual em pensamento e palavras converte-se em magia negra e bruxaria. Os bruxos são aqueles que desviam a mente da verdade. O poder do verbo usado para enganar em política, em sectarismo, nacionalismo, etc. afasta o homem da verdade interna. Para livrar-se destas mentiras devemos repetir sempre e em cada ocasião semelhante. Eu sou a verdade que libera todo o ser. Sétima afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a chama do perdão que consome todo o erro. Cada homem é, eu sou, que tem um eu pessoal. Para que, eu sou,
possa se manifestar, é necessário que o eu pessoal esteja em calma. Repetir mentalmente várias vezes, eu sou, produz calma no eu e em seu intelecto. Aspirar, respirar e repetir conscientemente, sentindo a identificação. Eu sou a ponto presença divina em mim, em ti. Elimina do interior os vícios e velhos hábitos. Todo hábito é uma camisa suja e mal cheirosa. A tristeza é filha do abuso, a alegria é o fruto do dever cumprido. Para sermos alegres, e devemos ser alegres, é necessário eliminar os vícios e os velhos hábitos. Repetir: eu sou a chama divina que queima e consome todo o erro do eu pessoal. Oitava afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou Deus em ação neste meu eu objetivo e em todo ser. Feliz o homem que repete esta afirmação, conscientemente, porque sua mente deixa de discutir e aceitará a verdade. Esse homem está no caminho de dominar o mundo. Não esqueça nunca que aceitar esta verdade, conscientemente, é convertê-la em realidade. Eu sou Deus em ação. Nona afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou Deus em perfeita expressão neste meu eu pessoal. Quando uma imagem construtiva aparece na mente, converte-se em realidade, ao concentrar nela. Quando o homem começa a sentir e saber que eu sou a ação perfeita, que se expressa por ele, então constatará a sua irradiação no externo e sentir-se a uno com ele. Devemos nos acalmar e repetir: eu sou Deus em perfeita expressão. Décima afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a ressurreição e a vida. Quando Jesus proclamou esta verdade, proclamou com ela a divindade do homem. Mas, quando disse, eu sou, não se referiu à sua personalidade externa, senão à presença de Deus íntimo nele, porque várias vezes repetiu: eu por mim nada posso fazer, é o Pai que está em mim, o eu sou quem realiza as obras, eu sou a ressurreição e a vida, eu sou o que o Criador é logo, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Jesus, sempre sentindo e vivendo esta verdade de que eu sou Deus em ação, que eu e o Pai somos um, começava cada afirmação de importância transcendental com as palavras: eu sou. Quando eu concentro e sente esta verdade, principia a chegar à estatura do Cristo, como diz São Paulo e repete conscientemente com Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. 12ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a luz que ilumina cada homem que vem ao mundo. Quando se vive esta verdade, o homem se converte, para seus semelhantes, em uma luz que ilumina as trevas de sua inteligência e do intelecto. Seu amor rasgará o véu da ignorância e eu sou iluminará o coração e a mente de cada ser. Devemos repetir com Jesus: eu sou a luz que ilumina cada homem que vem ao mundo. 13ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o poder expressado em amor, sabedoria e verdade. Devemos viver esta afirmação e cada passo dado corresponde à liberação e cada afirmação encaminha-nos à regeneração. Nota: de agora em diante o aspirante já pode e deve dirigir suas afirmações pelo bem dos demais homens. Exemplo: pensar em um ser necessitado e desorientado, e repetir: eu sou o poder divino expressando-se do interno em amor, sabedoria e verdade neste ser. O resultado será maravilhoso naquele e para aquele homem. Assim o aspirante se converte em salvador da humanidade, e quem dá recebe com acréscimo, embora o salvador pense sempre em dar e não em receber. 14ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a porta aberta que nenhum homem pode fechar. Quem quer ter a chave do mistério e o poder da transmutação deve repetir esta afirmação: nenhum homem pode fechar a porta do eu sou. Porém, a fecham a discussão, o orgulho, a arrogância, o muito falar e vangloriar-se de seu poder e saber. Estes ensinamentos foram provados através de todos os séculos que eu sou a presença ativa de Deus em todo eu que aceita e vive esta verdade. Repitamos com Jesus: eu sou a porta aberta que nenhum homem pode fechar. 15ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou Deus em ação neste meu corpo e através de minha mente. Assim se pode compreender que cada movimento que se faz é Deus em ação, e cada pensamento na mente é a energia de Deus que capacita para pensar. Este é um fato sem discussão,
mas o homem ou eu pode pensar mal e agir incorretamente, por isto, deve afastar-se da expressão falsa e externa para afirmar-se na interna, que emana da poderosa presença de Deus e dizer, eu sou Deus em ação no corpo e através da mente. 16ª afirmação, eu sou o que o Criador é logo, eu sou a inteligência que guia a cada ser. Devemos repetir esta convicção antes de empreender qualquer trabalho e antes de sair para nossos afazeres. Em cada movimento que o homem empreende, deve aprender e sentir que é Deus, em ação e não como supõe que sua mente carnal ou intelecto é um verdadeiro autor e criador. Devemos nos voltar à própria divindade e repetir sempre: eu sou a inteligência que guia meus atos e meus passos. 17ª afirmação. Eu sou o que o Criador é com acento grave logo. Eu sou a luz do mundo e quem me segue não anda nas trevas. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. O Cristo é a primeira expressão do Pai. É o Verbo que se fez carne. É a luz do mundo, que está dentro e fora do homem. Em Jesus falou e se expressou o Cristo em toda a sua beleza e grandiosidade, para mostrar à humanidade e para demonstrá-la que o caminho para o Pai é o amor, a doçura, o poder, o querer, o saber. Jesus foi o ser sublime em que habitou e falou o Cristo com a maior e a mais elevada expressão, o poder do amor, o querer do amor. Eu sou a luz do mundo, assim falou o Cristo em Jesus. Sigamos as pegadas de Jesus, sigamos os seus ensinamentos, e em nós falará e se expressará o Cristo para nos guiar à superação, ao amor, ao serviço em benefício da humanidade e felicidade de todos. 18ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o bem-estar em contínua expressão. Esta afirmação não tardará em vir à expressão sempre que se mantenha com consciência determinada e trará ao indivíduo o que ele pode realizar e usar. Devemos pedir com firmeza, sem dúvida, sem vacilação, sem temor e, sobretudo, devemos pedir pelos demais, eu sou o bem-estar em contínua expressão. 19ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou amor e bem-estar neste meu eu e em todo o meu ser. Se alguma pessoa se separou do bem-estar e inteligência é porque lhe faltou amor, ao fixar demasiada sua atenção nas aparências externas. O bem-estar é a herança de todos e cada um pode consegui-lo dirigindo-se ao grande Pai, o todo saber e todo amor, que nunca quer que falte uma só coisa a nenhum de seus filhos. Eu sou o amor e o bem-estar neste meu eu e em todo ser. 20ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a ressurreição e a vida. É a melhor afirmação para o domínio da força vital do sexo. A força criadora do sexo, transmutada com inteligência, ajuda em qualquer caso da vida, em qualquer trabalho, governa o equilíbrio e conduz o homem aos mais altos planos do amor, do saber e do bem-estar. Esta afirmação purifica o pensamento e dá as forças mais poderosas e alentadoras para a superação. Nos momentos do despertar do sexo, devemos dar graças por possuirmos este poder criador e elevar o pensamento ao cérebro de onde desce a energia criadora e afirmar, eu sou a ressurreição e a vida. 21ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a ressurreição e a vida neste meu eu e em ti. Dirigir o pensamento e a afirmação a um determinado ser, fará com que a mente conceba as ideias mais surpreendentes com a habilidade e o poder de realizá-las e usar estes dons para a benção da humanidade. Devemos gravar na mente a afirmação de Jesus. Repetia 3x7, e os resultados não tardarão a manifestar-se. 22ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a ressurreição e a vida. É a afirmação que vence todas as dificuldades, suprimindo ou eliminando a incompreensão da mente, que trata de encontrar a solução somente no mundo exterior. Qualquer situação amarga, incômoda, pode ser vencida com esta afirmação, seja no próximo ou em si mesmo. Esta afirmação restabelece e equilibra as correntes mal dirigidas. Cura e sara as enfermidades físicas e até rejuvenesce o aspecto físico. 23ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a ressurreição e a vida. As poucas afirmações que Jesus nos deixou, quando usadas conscientemente, têm o poder do eu sou, e a ajuda individual do grande mestre. Devemos contemplar o verdadeiro significado de cada afirmação,
E então, ao sentir e expressar, eu sou, se põe em movimento o grande poder divino em si mesmo e no próprio eu pessoal, sem limitação, e recebemos o que desejamos ou propomos. 24ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o amor, o saber e o poder manifestados em ti, ou em mim. Elimina toda a criação mental externa e imperfeita e levará o eu a sentir que eu sou Deus em ação. Os defeitos externos não têm nada que ver com a perfeição onipotente do eu sou Deus em ação, porque são conceitos de erros mentais da humanidade. Se o homem aceita que em Deus vive, se move e tem o ser, poderá sentir e ver a perfeição de Deus em tudo. Devemos repetir, eu sou o amor, o saber e o poder que se manifestam em mim com toda a perfeição. 25ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a luz que brilha nas trevas de minha mente. Quando se abrem os olhos a esta verdade, todo desejo pela luz e verdade se converte em realização e toda a energia do ser se dirige no centro do cérebro. Esta afirmação com, eu sou a ressurreição e a vida, são as chaves dos milagres realizados por Jesus. Cada vez que o homem empreende um trabalho construtivo, é, eu sou Deus, quem lhe guia para fazê-lo. 26ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a ressurreição e a vida. Eu sou Deus em ação neste meu eu. Cada um tem que praticar por si mesmo, para dar-se conta do grande poder que se encontra dentro de si. Tudo o que se diga sobre a transcendental importância desta verdade é pouco. Somos mensageiros desta verdade e afirmamos somente que os resultados são infalíveis ou seguros, quando ousamos com firmeza e perseverança. 27ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o amor divino que dirige o mundo. Esta afirmação elimina o desgosto, o rancor e o ódio entre os homens. Este é o fluxo divino que pode restabelecer a paz, a sabedoria e o poder entre os homens de boa vontade. Devemos sempre trabalhar incognitamente e que a ação se mantenha em sigilo. O silêncio é a primeira condição para o adiantamento e o êxito. A alma forte não encontra jamais barreiras entre ela e o amor divino. 28ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a presença divina que atua em cada mente, coração e corpo. Esta afirmação elimina a dor e o mal-estar criado pela ignorância do eu pessoal e seu intelecto. Poucos minutos de contemplação farão que a mente sinta que eu sou a presença inteligente e poderosa que atua na mente, coração e corpo. E esta presença é o próprio Deus que enche cada uma de nossas células. 29ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou Deus em ação em meu eu e em cada ser. Aquele que sente esta verdade, já pode pedir e usar o desejo construtivamente e tudo o que pedirdes vos será dado. Quando o desejo é enviado pela presença, poder ou inteligência de Deus, não pode falhar. Deve trazer sua resposta. Os pensamentos e os sentimentos são os poderes criadores de Deus em ação. Porém, os pensamentos e sentimentos mal usados trazem enfermidades, discórdias, desgraças e produzem o caos no mundo. Esta afirmação e a anterior renovam completamente o corpo e sua expressão externa em um curto período, e a perfeição começa a manifestar-se em cada órgão, fazendo-o voltar à sua atividade normal e o homem será são e salvo. Pedi e vos será dado, mas pedi, afirmando. 30ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a chama que consome todo erro. Deus, sendo todo amor, nunca castiga pelos erros cometidos. Mas o homem, ao reconhecer sua falta, deve pedir sabedoria para não voltar a cometer o mesmo erro outra vez. A chama divina consome todo erro com seu respectivo efeito e gera amor, centro de toda a vida, que converte a chama consumidora em luz do mundo que ilumina toda a mente até obter a verdade e a liberação do erro. 31ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a onisciência neste meu eu e em todo ser. Eu sou a onipresença neste meu eu e em todo ser. Então, assim, viremos a compreender e a sentir que o universo está em Deus, que o universo e Deus não estão separados, que o homem criado está no Criador e eu sou o Criador está no homem, aquele que chamamos Deus, aquele a quem damos muitos nomes, esta em nós e nós nele. Busquemos primeiramente o reino dentro de nós,
Deixemos que a luz desta divina verdade inunde a mente. Repitamos estas afirmações. Sejamos felizes e demos graças, porque encontramos Deus em nós. 32ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o fogo que consome toda a criação indesejável deste meu eu e de todo ser. Não se deve criticar e condenar a si mesmo e a Deus pelos erros cometidos. Quando o homem percebe o erro cometido, deve sentir-se alegre porque lhe foi revelada a necessidade de emendar-se e corrigir-se. Tampouco deve criticar o próximo, ao contrário, deve repetir a afirmação anterior para eliminar a causa do erro. A chama do fogo criador consome, dentro de si mesmo, toda escória mental e passional e o eu exterior será um digno altar de Deus em seu templo corpo. 33ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a porta que conduz ao bem-estar, à saúde e à bênção. Quando o iniciado fala em nome e poder do Eu Sou, irradia uma energia disposta a cumprir o desejo e fazer realizar o mandato. Converte-se na porta aberta que nenhum homem pode fechar. Atreve-te a fazer esta poderosa autoridade Deus em ti, a senti-lo e a usar seu poder. 34ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a energia harmônica que enche a mente e o corpo. Já entende o aspirante que se pode expressar a perfeição pela intensidade do desejo, da aspiração e da meditação? Em poucos minutos se pode eliminar toda a desarmonia do plano mental e físico e a poderosa energia que tudo domina, exclui todo o elemento discordante. 35ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a presença da energia harmônica na mente e em cada célula do corpo. Pode-se com esta afirmação renovar qualquer órgão, qualquer nervo, levando-a à perfeição. Devemos aplicar e praticar, e os resultados serão palpáveis. A prática desenvolverá a fé da mente na divindade interna e a confiança completará. Quando falta energia em um membro ou quando se quer curar a um enfermo, tome-se a determinação firme e alegre e, dirigindo-se ao órgão débil, repita-se a afirmação anterior. 36ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a energia, a saúde e a harmonia que limpa o corpo e o mundo de toda coisa discordante. Sem nenhuma atenção na atitude do corpo, podemos banhar o mundo com as expressões construtivas e enviá-las aos trabalhos e negócios para que consumam tudo o que é destrutivo e substituí-lo com a onipresente perfeição. Devemos purificar o que necessita de purificação. Não é necessário falar em voz alta, mas sim, com tom firme. A sós em seu aposento pode afirmar sua declaração. 37ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o amo do corpo, meu mundo. Eu sou a inteligência que o governa. Desta maneira pode-se eliminar as imperfeições que forem erroneamente criadas, e devolver de novo a ordem e perfeição desejadas. Cada um deve sentir-se, eu sou, o único amo de seu mundo, a única inteligência que o governa. 38ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o poder invencível que rechaça todo o sentimento e pensamento indignos e discordantes. Muitas vezes ao dia, o homem é bombardeado por pensamentos e sentimentos baixos, criados e lançados por outros seres. A maioria dos homens não pensa por si mesmo, executa os pensamentos alheios. Nestas circunstâncias, devemos apelar para a afirmação seguinte: eu sou a presença na mente que sempre constrói com o pensamento. 39ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o poder onipotente criador nos corações e nas mentes. Eu sou a fonte que derrama sempre paz, harmonia e triunfo em cada ser. Devemos realizar visualizando o poder do Eu Sou em todas as coisas. Devemos manter sempre sustentada tal atividade. Tudo o que se necessita sentir é a plenitude da presença divina do Eu Sou. Quem pratica desinteressada e impessoalmente durante 5 ou mais minutos, 3 vezes ao dia, em poucos meses sentirá a liberdade no corpo, iluminação na mente e êxito nos assuntos. Já não desejará fazer outra coisa que seguir adiante nesta prática, para que se cumpram nele as palavras do Cristo, e fará mais coisas do que as que faço. 40ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a unidade em toda diversidade. Eu sou o todo em tudo.
Há uma só fonte de tudo o que existe e, eu sou, é o doador da vida, amor, sabedoria, riqueza, acerto e poder. Estamos conectados, permanentemente, com esta fonte e temos o poder de pressionar para fora todo o bem que queremos para nós mesmos e para os demais. Todos temos caminho direto ao, eu sou, ao Pai, ao infinito, ou como queiramos chamá-lo, dentro de nós, que é a fonte central de todos os dons, mas é necessário saber chegar a esta fonte, por meio da inspiração, aspiração e concentração, três condições que educam a mente objetiva a dirigir-se para o interior, ao invés de fazê-lo para a parte exterior. 41ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a única inteligência em vários graus de manifestação. A conexão entre a inteligência divina e a de todo eu individual é una, eu sou Deus. Dentro do homem, é inteligência, é amor, é ação que faz o sangue circular, a respiração funcionar, assim como a digestão, a assimilação e a eliminação, etc. Porém, como o homem não é autômato, ao contrário, tem que formar sua própria consciência, por suas experiências, para chegar ao aperfeiçoamento consciente ou inconsciente, às vezes torce a lei ou se desvia do caminho reto. Então, seus fracassos começam, e surgem suas dores que são os melhores degraus para o triunfo. 42ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a luz do mundo. Todo ser que vem a mim não anda nas trevas. Aquele que torna seus pensamentos da parte externa à parte interna, ao, eu sou, aquele que trata de ver-se a si mesmo e aos demais pelo lado espiritual, tudo que é negativo desaparecerá de seus pensamentos e entrará em vida nova. Todos podemos e devemos dirigir a mente consciente para a mente universal dentro de nós, e, ao praticar as afirmações já enunciadas, podemos fazer calar e aquietar a mente turbulenta do eu, que está triste, e permitir que, eu sou a luz, ilumine e pense em nós e através de nós. 43ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a presença positiva em todas as partes. Eu estou aqui. Eu estou ali. Devemos ser conscientes de que, eu sou, é a ação em todas as partes, nos átomos do mundo, como também nos do corpo do indivíduo. Devemos nos identificar com este pensamento, para não cairmos por ignorância, em pensamentos negativos ou destrutivos. Ao contrário, nosso pensamento deve unir-nos a essa corrente da força curativa de ingente poder, que emana de nós, para dirigir e em ajuda à humanidade. Essa corrente divina alcança a todos os indivíduos, penetra em todas as condições, ambientes, lugares e atividades. O que se torna necessário é dirigir-a conscientemente, por meio do pensamento, ao lugar de seu destino. 44ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a irradiação divina que afasta todo pensamento e ser destrutivos. Esta afirmação impregna o lar e a pessoa com a irradiação divina e impede a entrada de influências nefastas que chegam a nós e aos nossos. Ao contrário, todos que se põem em contato conosco, serão beneficiados por nossa aura e isto os fará capazes de resolver seus próprios problemas e receber a ajuda que eles necessitam. Ao dizer, eu sou, conscientemente, toda a barreira e condições negativas se esfumarão como por encanto. É como o fogo que tudo consome. 45ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o fogo divino que consome todo desejo, anelo, e paixão inarmônicos. Em verdade, este fogo divino do, eu sou, tem o poder de consumir tudo o que há no corpo de desejos ou corpo da alma de cada indivíduo, de criações indesejáveis acumuladas através dos séculos. Esta chama depurará e acrisolará todo ser que se manchou por seu contato com este plano astral impuro. Quando chegamos à identificação com esta chama ou presença do, eu sou, a alma durante o sono pode atuar, conscientemente, fora do corpo e resolver todos os problemas difíceis. 46ª afirmação: eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o saber e a iluminação que está aqui e está ali, na vigília e no sono, esquadrinho que necessito saber. Quando entramos conscientemente em contato com a presença divina, nada nos será negado. Qualquer coisa que o, eu sou ordena, enquanto o corpo dorme,
deve ser obedecida. A alma, enquanto o corpo dorme, faz contato consciente com o que necessita saber para resolver seus problemas. Em verdade, no dia seguinte, ao despertar, encontra e sente que todos os problemas e dificuldades têm já sua solução fácil e simples. 47ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a onipotência protetora que governa a mente deste ser. Esta afirmação protege o ser querido de todo perigo. Quando se usa a fórmula, eu sou, se produz invisível e instantaneamente a atividade imediata, porque, eu sou, está presente em todas as partes e é tudo em tudo. Devemos gravar e, se possível, gravar na mente objetiva, no intelecto, que ao dizer, eu sou, pomos em ação os atributos do Pai. Quando temos esta consciência, a atividade instantânea toma lugar ali, e o poder da presença enche a mente e o corpo com a onipotência protetora e outorga a saúde e bem-estar. 48ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou o poder que protege e dirige este barco, este avião, este veículo, até que chegue com segurança em seu destino. Esta invocação ilumina o condutor ou condutores do veículo para tomar o caminho ou a zona de segurança. Quando sofremos acidentes é porque pomos demasiada fé e confiança em nosso intelecto ou mente objetiva. 49ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a harmonia e ação perfeita em cada órgão, célula e átomo deste, meu, corpo. Se estamos plenos conscientemente do, eu sou, do Pai, então o Filho tem a potestade do Pai. É necessário e urgente encher nosso mundo com a presença, eu sou, e para isto, devemos sentir o que estamos conscientemente fazendo. 50ª afirmação. Eu sou o que o Criador é logo. Eu sou a saúde perfeita que irradia agora e sempre em cada órgão de meu corpo. O homem sem saúde não pode chegar a nenhuma parte, nem pode realizar nada de seus ideais. Devemos ter esta confiança no Pai com quem somos um e que nunca seremos defraudados. Devemos repetir sempre eu sou a atividade perfeita e inteligente neste meu corpo e devemos saber que estas invocações podem ser utilizadas para nosso próprio proveito, para o dos demais, o que é o mais importante, porque quem dá recebe, quem cura impessoalmente e incognitamente será são e salvo de todo mal.